Olá, saudações a todos. Hoje eu vou falar para vocês sobre um tema que poucos conhecem, ou se conhecem, conhecem outros termos. Eu vou tentar elucidar um pouquinho melhor para vocês. A gente teve um paciente que passou conosco hoje aqui na clínica e foi bem interessante o caso dele, então eu queria passar todas as informações necessárias para, enfim, transmitir um pouco mais de informação para vocês, tá? Então a gente vai falar sobre a síndrome de Tietze, muito conhecida também por algumas pessoas como costocondrite, mas elas têm algumas nuances de diferença de uma para outra, tá? Então a síndrome de Tietze, por definição, ela é uma inflamação na cartilagem que interliga as costelas com o externo, ou seja, na cartilagem que se localiza entre o osso externo e as costelas. Então, a inflamação da cartilagem condral que interliga estes ossos é denominada como síndrome de Tietze. Esse nome veio pela descoberta que foi um cirurgião alemão em 1921, se não me falha a memória, que descobriu e acabou dando o nome dessa síndrome ao sobrenome dele. Ela é caracterizada por uma inflamação local causando um edema nessa região. É muito comum, principalmente, ter uma predominância maior na ligação entre a segunda costela e o externo e também da terceira costela com o externo. Então, a inflamação nessa região associada a um edema local, nós denominamos como síndrome de Tietze, ok? Similar a uma costocondrite, mas ela tem uma preferência, uma predominância pela ligação da segunda costela e da terceira com o externo, tudo bem? Então, essa síndrome de Tietze, o diagnóstico dela, ele basicamente é um diagnóstico clínico, não há necessidade de exames de imagem. Porém, o grande problema é que estes pacientes com síndrome de Tietze, quando eles iniciam numa fase aguda, esses sintomas, eles se assemelham muito aos sintomas de um infarto. Por quê? Porque são sintomas de dores muito localizados na região do peito, que podem irradiar tanto para as costas como para a parte do braço ou até para a região do abdômen. Então, muitos pacientes, inicialmente, numa fase aguda da síndrome de Tietze, eles acreditam estar tendo um processo de um infarto agudo do miocárdio, que pode ser, é claro, descaracterizado isso e confirmado como um diagnóstico de exclusão através de alguns exames de imagem como um eletrocardiograma, que não vai apresentar alterações, e uma radiografia simples também para tirar qualquer história de trauma, que pode ter alguma fratura local, caso essas possam ser algumas dos fatores iniciais da origem dos sintomas do paciente. Tudo bem? Então, basicamente, o diagnóstico é clínico através da história do paciente, pelo início dos sintomas, se foi espontâneo ou não, como que ele iniciou, a idade do paciente, entre outros fatores que podem estar associados. Como no caso dos pacientes, sintomas, já adiantando um pouco, esse paciente geralmente eles podem apresentar um aumento de volume local devido ao processo inflamatório, alguns pacientes até com uma certa vermelhidão local, a amplitude de movimento, no caso do ombro, ela é preservada, porém com dor local também a palpação. Esses pacientes têm como causa, geralmente, movimentos repetitivos, atividades físicas com grandes amplitudes, como por exemplo o tênis, o remo, enfim, outras atividades como o voleibol também pode causar, enfim, atividades repetitivas, principalmente com movimentos com grande amplitude do membro superior. E é claro, os traumas locais também podem ser um fator causal para início dos sintomas na síndrome de Tietze, ou vamos denominar como costocondrite.
Esses sintomas, então, eles podem cursar por fases, então passando inicialmente por uma fase aguda, onde esse paciente vai ter então um sintoma, um pico de intensidade desse sintoma doloroso, podendo, como eu disse inicialmente, radiar para a região das costas ou para toda a região do peito central ou um pouco mais à direita ou esquerda, de acordo com a região acometida. Em geral é unilateral, ou acomete um lado ou acomete o outro lado. É difícil a gente encontrar uns sintomas bilaterais, desde que não sejam traumáticos na região. E o tratamento desses pacientes, basicamente, ele é um tratamento sintomatológico. Ou seja, o tratamento ele vai visar tratar o quê? Os sinais e sintomas apresentados por esse paciente. Então, a dor, processo inflamatório. A dor, então, no caso, com as indicações, as prescrições médicas de analgésicos, anti-inflamatórios. E a fisioterapia, inicialmente, já com o uso do gelo, então a crioterapia local, a aplicação sobre o local ali de 20 a 30 minutos local, recursos de eletrotermo, fototerapia, então como o caso do laser de baixa intensidade também é muito interessante, assim como os recursos de eletroterapia como a corrente combinada, associando o ultrassom pulsado com uma corrente interferencial. Os recursos de terapia manual para esse paciente, ou seja, as técnicas de mobilização articular, principalmente numa fase aguda, com uma mobilização de grau 1 e grau 2, evoluindo à medida que esse paciente melhora o seu quadro clínico, para uma mobilização no grau 3 até um grau 4, caso haja alguma presença de interferência na amplitude de movimento de outras articulações. As técnicas de mobilização articular externo-costal, da articulação, então, das costelas, então, primeira costela, segunda costela, terceira costela, externo-costal, externo-clavicular, então é muito interessante mobilizar essas articulações, assim como as técnicas de liberação miofascial dos músculos da coluna cervical, os músculos intercostais, supraclaviculares, então tem uma série de procedimentos indicados para esses pacientes como tratamento de fisioterapia. É uma condição benigna, não há malignidade nenhuma enfim, associado aos sintomas que o paciente apresenta. Como eu disse, é preciso, através de um diagnóstico clínico e, se necessário, exames de imagem, excluir outros fatores que podem ser causais, que excluem a possibilidade de um infarto agudo do miocárdio, ok? Enfim, basicamente nós temos uma condição que clinicamente ela pode se apresentar como aguda. Se aguda, vamos lá, entrar com mais recursos analgésicos anti-inflamatórios nessa fase, orientação do paciente da crioterapia. E os pacientes na fase crônica podem apresentar sim um aumento da região, um aumento do volume local, já pelo espessamento crônico dos tecidos moles, tecidos periarticulares, tecidos de estabilização, ok? Então, é isso que eu gostaria de trazer para vocês, o que é a síndrome de Tietz ou uma costochondrite, e quais seriam as suas definições, o diagnóstico e o tratamento adequado. Deixo aqui um grande abraço a todos. Para todos que não são inscritos, inscreva-se no meu canal, deixe seus comentários e até a próxima.